Amado irmãos queridos da Seara, unidos vamos difundir a luz, sabendo que as almas custaram cara, custaram sangue puro de Jesus. Eu quero pelo menos mil almas levando ao encontro do Senhor. Eu quero pelo menos mil almas. Eu quero apresentar meu Salvador. Já tens pra apresentar. Eu quero pelo menos mil almas levando ao encontro do Senhor. Eu quero pelo menos mil almas. Eu quero pra cantar. Eu quero te louvar eternamente. Eu quero para sempre te adorar. Eu quero pelo menos meu Senhor, eu quero.